Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Pedro começou a dizer-lhe, olha, nós deixamos tudo e te seguimos. Jesus respondeu, em verdade vos digo, todo aquele que deixa casa, irmãos, irmãs, mãe, pai, filhos e campos por causa de mim e do Evangelho, recebe 100 vezes mais agora durante esta vida. Casas, irmãos, irmãs, mães, filhos e campos, com perseguições e no mundo futuro vida eterna. Muitos, porém, que são primeiros, serão últimos, e muitos que são últimos serão primeiros. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Hoje, como aquele amo que ia todas as manhãs à praça procurar trabalhadores para sua vinha, o Senhor procura discípulos, seguidores, amigos. A sua chamada é universal, é uma oferta fascinante. O Senhor dá-nos confiança, mas põe uma condição para ser seus discípulos, condição essa que nos pode desanimar. Temos que deixar casa, irmãos e irmãs, mãe e pai, filhos e campos, por causa de mim e do Evangelho. Não há contrapartida? Não haverá recompensa? Isto aporta algum benefício? Pedro, em nome dos apóstolos, recorda ao Mestre. Nós deixamos tudo e te seguimos. Nós deixamos tudo e te seguimos, como querendo dizer, que ganharemos com tudo isto? Porém, a promessa do Senhor é generosa. Recebe 100 vezes mais agora, durante esta vida, e no mundo futuro, vida eterna. Ele não se deixa ganhar em generosidade, mas acrescenta, com perseguições. Jesus é realista e não quer enganar ninguém. Ser seu discípulo, se o formos de verdade, nos trarão dificuldades, problemas. Mas Jesus considera as perseguições e as dificuldades como um prêmio, pois nos fazem crescer. Se as soubermos aceitar, a vivê-las como uma ocasião para ganhar maturidade e responsabilidade. Tudo aquilo que é motivo de sacrifício assemelha-nos a Jesus Cristo, que nos salva pela sua morte em cruz. Estamos sempre a tempo para revisar a nossa vida e aproximarmos mais de Jesus Cristo. Estes tempos, todo o tempo permite-nos, através da oração e dos sacramentos, averiguar se entre os discípulos que Ele procura estamos nós. E veremos também qual deve ser a nossa resposta a esta chamada. Ao lado de respostas radicais, como a dos apóstolos, há muitas outras. Para muitas pessoas, deixar casa, irmãos, irmãs, mãe, significará deixar tudo aquilo que nos impeça de viver em profundidade com Jesus. E como consequência, ser-lhe seus testemunhos perante o mundo. Portanto, irmãos, isso é muito urgente. Que possamos entender as palavras de Jesus em nossas vidas. Um santo dia para você, meus irmãos. Fiquemos na paz do Senhor. Olá, meus irmãos e minhas irmãs. Convido a você a se aprofundar mais na leitura da Bíblia. Se você quer entender as Escrituras de uma forma fácil e didática, o canal Jesus no Comando fez uma parceria com a empresa Estudo Bíblico. Nesse material, você terá um rico conteúdo que vai te ajudar a ficar mais próximo de Deus e entender as Sagradas Escrituras. Acesse agora o link na descrição desse vídeo. Deus te abençoe.